Olá, meu amigo, minha amiga, tudo bem com você? Aqui é o Oliver do canal Santo Trader. Seja muito bem-vindo, bem-vinda a mais um vídeo ao nosso canal. Prazer muito grande poder compartilhar conhecimento com você. Eu tenho uma grande novidade para você e eu queria compartilhar essa novidade dizendo que agora, no mês de julho, nós faremos nosso lançamento oficial na nossa sala de leitura de mercado ao vivo para o mercado americano, né? A pessoa que vai ser responsável pela leitura do mercado americano, vocês vão estar conhecendo melhor ela durante a semana. E o nome dele é William Capucci. E ele tem me ensinado a operacionalizar as ferramentas que ele utiliza para o mercado americano. E nós já baixamos todas as ferramentas aqui, que é uma tela de order flow, né? Só que é com base no NinjaTrader. Mas calma, que você que é nosso seguidor, que é nosso usuário, que é nosso amigo, que é nosso cliente, vai ter acesso a todas as informações em breve. Né? Então, esse é só um vídeo, né, para mostrar para vocês o nosso template, a nossa tela montada. Isso é, claro, é a minha pitada, é a minha tela operacional para o mercado americano. Eu estou aqui em tempo real com o ativo. Não sei se vocês conseguem ver aí na tela de vocês aqui, ó, o S&P 500, o mini S&P 500, e está tudo habilitado já, né, para tentar o mercado americano. Eu tenho aqui, nós já providenciamos, eu tenho aqui os dados da Rhythmic, que não sei se você consegue ver. Eu tenho os dados da Rhythmic, eu tenho os dados da CQG, né? Olha aqui embaixo os dados da Rhythmic, para o Bookmap, aqui também para o NinjaTrader 8, né? Então nós temos todos os dados da liquidez de mercado para usar o Bookmap do mercado americano. E nós temos o NinjaTrader 8, né? Com o melhor plugin de order flow, que é esse que eu tenho, que eu estou mostrando para vocês, chama-se MZ Pack. É, sem dúvida, no meu ponto de vista, o melhor plugin de order flow para o NinjaTrader. Eu já fiz as minhas configurações aqui. O mercado está rodando em tempo real. Agora, nesse horário, o mercado é bem parado, né? Mas eu queria mostrar para vocês um pouco dessa tela operacional e como que a gente vai fazer a leitura de mercado do mercado americano, né? As operações de trade. Nossa, Oliver, mas é muito parecida com a sua tela operacional aqui do Brasil para leitura de mercado de dólares. É muito parecido, né? É o Bookmap. É um gráfico panorama de mercado e o footprint charts. Acabou, né? Basicamente é isso que nós vamos utilizar, né, para nossa leitura de mercado. Queria apresentar um pouco as ferramentas para vocês e esse template, né? E a gente vai estar utilizando ele para poder fazer a leitura do mercado. Lembrando, quem vai ser o nosso cicerone, nosso mentor, quem vai conduzir a sala é o William Capucci. Vocês vão estar conhecendo ele, como eu falei, mas a gente vai estar mostrando para vocês configurações do NinjaTrader, né, os indicadores do NinjaTrader, os plugins, os pacotes dessa ferramenta que é fantástica, que já demorou muito tempo para vir para o Brasil, e eu quero mostrar para vocês, caso você tenha interesse de um dia adquirir a título de conhecimento, né? Olha, vai ter que pagar os plugins, tal. Tem que pagar, gente, não tem jeito. Tem que comprar, tem que pagar. O NinjaTrader você pode ter ele de graça, ele em si, mas alguns plugins você vai ter que comprar, enfim, né? Mas a gente vai estar falando sobre tudo isso nessa série de vídeos que eu vou estar falando sobre o mercado americano, sobre Forex. A gente vai usar essa mesma template para operar Forex com vocês. Em breve teremos uma sala de leitura de mercado de Forex à noite, né? Até o final do ano, eu acho que sai. Né? Então tem muita coisa boa vindo para o canal, mas sem mais delongas, queria mostrar para vocês aqui nossa tela. Isso aqui é o Bookmap, né? Isso aqui ali que agora o mercado parou, perceba, não tem liquidez nenhuma no mercado, né? Na verdade ele não parou, né? Porque o mercado americano ele tem a sessão noturna e a sessão diária, então chega um horário aqui que ele fica sem liquidez nenhuma no mercado, né? E daí a gente vê o Bookmap, então a gente tem o super dom do Bookmap. Então a gente vai utilizar o Bookmap para rastrear a liquidez do mercado e o super dom do Bookmap para poder fazer os envios de ordens, né? Hoje a gente pode usar o próprio chart trading aqui do ativo, que depende do ativo. No caso aqui do S&P 500, não é tão rápido assim, até daria para fazer pelo chart trading, mas eu gosto muito do super dom do Bookmap. Ok, o que mais que nós temos aqui, né? Nós temos um footprint que ele é fantástico, tem várias formas de configuração e eu quero que você olhe essa forma que eu criei aqui para você rapidamente, né? Do lado esquerdo nós temos o volume delta por nível de preço e do lado direito nós temos o volume total por nível de preço. E daí você bate o olho, você vê o quê?
as absorções e as iniciativas de compra, né? Porque se você sabe que é delta por nível de preço, você tem uma noção do que eu estou falando. Temos alguns totalizadores de mercado aqui embaixo, né? Que no Brasil nós não temos aqui nas ferramentas que a gente vai estar falando para vocês na sequência, né? O que é mínimo, olha, o que é percentual delta? O que é mínimo delta? O que é máximo delta? Como isso ajuda na avaliação, né? Eu vou estar mostrando para vocês como é que a gente pode fazer isso, né? E daí, esse é o nosso plugin de Footprint Chart. E lembrando que isso aqui, esse template aqui, fui eu que desenvolvi. Existem milhares de configurações desse Footprint. Eu vou estar apresentando o pacote do MZ Pack para vocês, que é esse que eu estou usando, entre tantos outros que eu tenho aqui na nossa ferramenta. Para você ter uma ideia, eu tenho todos, né? Eu tenho todos os plugins praticamente, ó, o GoPro Pack, o MZ Pack, que é o que eu estou usando, o plugin do TraderDale, que a galera conhece, os indicadores do TraderDale, o Order Flow Traders, né, que é do Michael Vatus. Nós temos todos aqui, nós temos todos aqui. O DTP, Volume Ladder Charger, que é muito legal esse footprint também. Eu vou estar fazendo algumas aulas sobre cada indicador desse, para título de conhecimento e para vocês verem o poder analítico, né, que o NinjaTrader tem, porque ele, assim como o MetaTrader, ele é uma plataforma aberta para programadores, digamos assim. Então, muita gente boa que sabe programar desenvolveu vários plugins aqui, né, para eles, e eu quero estar mostrando algumas coisas únicas que nós temos aqui na ferramenta, que serve até a título de curiosidade, né, e incentivo para a gente cobrar a Nelogica, cobrar o ProTrade, para poder trazer aqui novidades para a gente. Mas, pessoal, quero dizer sinceramente, usando o NinjaTrader agora aqui, já há algum tempo, antes de fazer esse vídeo, olha, nossas plataformas nacionais não deixam muito a desejar, né, em termos de qualidade, de funcionamento, de funcionalidade, tá? O que difere é que, como o NinjaTrader, assim como o MetaTrader, ele tem uma programação aberta e possibilita que a comunidade programe e desenvolva coisas boas. Diferentemente do Brasil, que a gente fica com uma programação limitada do Profit e do Trade, e a gente não consegue desenvolver assim, colocar a nossa competência, o nosso know-how para desenvolver as ferramentas mais a fundo. Então, essa é a vantagem do NinjaTrader e do MetaTrader perante as plataformas nacionais. Mas dizer que a plataforma é mais funcional, é mais estável, olha, não acho que seja, tá? O acabamento e o polimento do Profit e do Trade é muito bom, não deixa nada a desejar para essas plataformas aqui no modo geral. Essa é a percepção que eu estou tendo. Tudo bem? NinjaTrader, então, nós temos o nosso Footprint Charts aqui, o nosso gráfico delta, nós temos o nosso gráfico panorama de mercado, né? Aí sim, né, nós temos aqui uma avaliação completa do order flow, nosso panorama. Eu montei um template completo aqui, volume financeiro, o volume delta, né, saldo delta e o cumulativo delta, né, aqui por nível de preço. E nós temos aqui também o nosso template de footprint, né? Aqui, se eu der um zoom, ó, perceba que eu tenho uma view update. Eu tenho a VWAP Band, né, Standard Deviation, né, com desvio padrão 1, 2, 3 da VWAP. Que mais que eu tenho aqui? Eu tenho o profile, né, com saldo delta por nível de preço. Eu tenho o profile com saldo delta por nível de preço. Eu tenho aqui, né, eu posso colocar vários profiles, né, perceba que eu tenho outros profiles aqui, ó. O que que você está vendo aqui, né? Só para você ter uma ideia, que bacana isso, né, esse plugin MZ Pack. Eu tenho um profile desta barra, só dessa barra aqui, ó. Você está vendo o volume desta barra e o saldo delta por nível de preço. Olha que legal. Eu também tenho aqui o profile da sessão, ó, acumulado, nesse caso, eu deixei igual a esse. Tudo bem? Tudo isso é personalizável, tudo isso é parametrizável pelo usuário. Olha que maravilhoso, né, o profile segmentado. Eu posso traçar um profile segmentado aqui e você vê como fica legal. Você quer ver? Deixa eu pegar esse gráfico panorama aqui para estudo de mercado. Pegar no fractal menor de um minuto, dá uma sacada no profile segmentado, né, que esse plugin MZ Pack traz para a gente. Vou pegar daqui ali, ó. Você clica daqui ali, olha lá. Olha que lindo, né? Vou passar aqui, ó. Aí você tem as formas de plotagem, né? Aqui tem as formas de plotagem. Tá, no caso, buy sell, volume delta. Aqui, deixa eu colocar o normal, volume, né? Volume área, só a linha, só o contorno. Olha que legal, né? E daí você tem a POC, pode estender a POC, a Volatility High, Low, você tem, pode estender também. Tinha uma POC aqui, ó, porque ela pode ficar de maneira junto com o preço, ou ela pode dar só o nível atual, sem contar o histórico da POC, ó. Ela faz a extensão das linhas, eu posso traçar vários. Eu tenho a VWAP Standard Deviation, eu posso tirar.
Eu posso colocar só a VWAP em forma de linha, que é o atual nível da cotação atual da VWAP. Eu posso deixar ela em formato de ondas, né, por onde ela passa. Eu posso deixar ela em formato de standard deviation, né, que é justamente aqui, ó, desvio padrão 1, desvio padrão 2, desvio padrão 3, ó. Olha que fantástico, você está vendo? É totalmente personalizável, totalmente parametrizável, né? Eu posso colocar, por exemplo, mudar de lado, ó, lado direito, lado esquerdo, eu posso traçar vários, né? Eu quero ter um aqui, eu quero ter outro ali, ó. Olha lá, posso traçar quantos eu quiser, né? Ele faz a extensão das linhas para trabalhar POC. É um grau de personalização assim, é um capricho esse plugin MZPEC. Eu vou estar passando para vocês todos os detalhes dele na sequência, assim como da própria plataforma NinjaTrader, entre outros, tá? Eu não vou falar só sobre isso. Eu falar assim, outras coisas também para você. Falando um pouquinho mais do gráfico panorama, né? Olha que legal também, né? Eu tenho outro footprint aqui. Se você der uma aproximação aqui, ó. Se eu te der uma aproximação aqui, deixa eu ver se eu vou fazer. Estou aprendendo aqui algumas coisas. Isso, deixa eu achar aqui agora, dá para ver, ó. Nós temos outro footprint aqui também, né? Que casa bem com aquele outro, que é um footprint de BDS, né? Por nível de preço, com os embaços de compra e de venda. E daí eu posso estar trabalhando assim também, ó. Vou mostrar para vocês, ó. Né? Aqui eu tenho o volume total, o shape profile, o perfil B e B profile, P e B profile, o delta por nível de preço, e eu posso estar usando esse shape do footprint também aqui se eu quiser ver. E daí tem outros indicadores aqui do MZPEC para poder estar ajudando a gente a tomar a decisão, tá? Então é totalmente personalizável, é uma tela analítica de order flow extremamente moderna, com os melhores plugins do NinjaTrader, e a gente vai estar passando essa informação para você, né? Que não tem um conteúdo mais aprofundado aqui no Brasil dessas ferramentas, né? E essas ferramentas nós estaremos utilizando elas agora para tradear o mercado americano, né? Ensinando você a configurar essas ferramentas, ensinando você a adquirir essas ferramentas caso você tenha interesse, né? Porque nós vamos usar elas na nossa sala EAD e vocês vão estar se acostumando, familiarizando e vendo a forma analítica de leitura dessas ferramentas aqui do NinjaTrader 8. Tudo bem, gente? Um videozinho mais rapidinho para mostrar das novidades. Então, agora no mês de julho, lançamento do mercado, de uma sala ao vivo, da leitura de mercado ao vivo com o William Capucci de Mercado Americano. Deixa eu até dar uma olhadinha aqui os papéis que ele, os ativos que ele vai tradear, né, ao vivo com vocês. Ele vai tradear S&P 500, ele vai tradear Nasdaq, que são os índices, né? Ele vai tradear duas commodities, que é o ouro e o petróleo, e ele vai tradear uma moeda de Forex, né, que é o EURUSD, tudo bem? Então são esses ativos que vão ser analisados na leitura de mercado ao vivo com William Caput. É um baita trader. Você falou que nunca conheceu ninguém que vive só de mercado. Oliver, é possível viver de mercado? Oliver, você conhece alguém que vive só de mercado? Eu conheço o William Caput, né? Ele vive só de mercado. Vocês vão conhecer um baita trader, né? Eu estou muito honrado e feliz e satisfeito de ele ter aceitado o nosso convite. Sim, nós fomos atrás dele, porque ele é um cara que eu já sigo há algum tempo. Vejo a qualidade do trabalho e o modus operandi dele é igual ao nosso. O modelo operacional dele é igualzinho ao nosso, né? O order flow, né? O fluxo na veia, com as ferramentas modernas que o NinjaTrader proporciona para a gente. E a gente vai trazer isso aqui para você no Brasil. Tudo bem? Então fica esperto nessa sequência de vídeos, que eu vou falar várias coisas sobre o NinjaTrader agora, o 8, os plugins, os indicadores, né, a funcionalidade de cada indicador, para você estar conhecendo melhor esta plataforma que em breve, né, em breve, se der certo, vai estar disponível aqui no Brasil e quando vier, você já vai estar com tudo na manga, toda a informação necessária. Tá bom? Deixa o like se você gostou desse vídeo, ajuda a divulgar o nosso trabalho nas redes sociais. Grande abraço, sucesso e até a próxima aula.